sentei-me aqui só para ver o que não vi e dar a minha ideia. Posso cuspir o que eu escrevi, estamos bem assim, eu sei que vais ouvir mesmo tão cheia. Não sei bem o que me deu, talvez tenha sido todo este fumo que me deu boleia. Aqui não existe tempo, melhor show de sempre, tenho o universo como plateia. Mãe, olha para o teu filho lá em cima, a mirar o puto Gil lá em Hong Kong. Lá em Hong Kong. Põe aqui a fasquia, quero ver quem é o Armstrong. Quem é o Armstrong? Quem é o Armstrong? Agora estou convencida, não me dá por vencido. E se por acaso a vida quiser um braço ferro comigo, tranquilo, tenho o meu Armstrong. Armstrong. Porque às vezes dou por mim com a cabeça cá, a pensar o que fazer no passo seguinte. Não penso na má vibe, à espera que ela vá embora. Embora agora um gajo até esteja mais que habituado à força de qualquer maré, com ela se navega e explora. E se o puto aqui demora é porque sente que agora é a hora cá. Às vezes tenho medo que perca o lugar, aqui em cima não escuto o vosso eco. E estou certo que sentado aqui nunca perco o luar. Inspiração que me conduz no caderno iluminado com a luz lunar. Caderno onde sempre propus tentar dar a conhecer o meu habitat. Então eu digo,